Olá, criançada! Vamos à página 79 do programa EMAI Ler e Escrever, volume 1, acompanhando comigo a leitura. Sequência 16. Contando, agrupando e comparando os números. Atividade 16.1. Jonas tem uma coleção de bolas utilizadas em diversos esportes. Ele as separou em grupos de 10. Veja como ficou. Vamos contar apenas um grupo? Você já sabe que ele as separou em grupos de 10. Uma, duas, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou seja, cada grupo tem 10 bolas. Vamos à primeira pergunta. A. Quantos grupos de 10 bolas ele conseguiu formar? 1. 2. 3, 4, 5. 5 grupos. Quantos grupos de 10 bolas ele conseguiu formar? Ele conseguiu formar 5 grupos de 10 bolas. Não podemos contar com as 6 que ficaram de fora. Quantas bolas sobraram? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sobraram 6 bolas. C. Quantas bolas tem a coleção de Jonas? 10, 20, 30, 40, 50, e 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6. Ou seja, a coleção de Jonas tem 56 bolas. D. Jonas quer formar mais um grupo de 10 bolas e deve utilizar as bolas que sobraram. De quantas bolas ele vai precisar? Voltando aqui, sobraram 6 bolas. Se ele já tem 6 e precisa formar mais um grupo de 10, 6, 7, 8, 9, 10. Ou seja, ele vai precisar de mais 4 bolas. Voltando à pergunta. De quantas bolas ele vai precisar? Ele vai precisar de mais 4 bolas. Um beijo no coração e vamos fazer a atividade.